Nesse vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês, principalmente os turcos aqui da Turquia, como fazer o delicioso pão de queijo, aquele que é conhecido lá no Brasil e que não tem aqui na Turquia. Eu estou aqui com a farinha, que é o prato principal dessa receita, e vou estar mostrando para vocês passo a passo como é que faz. Então, sem mais demora, vamos lá. Vamos começar a receita. Eu vou passar para vocês quais são os ingredientes e a quantidade. Bom, vou começar pelo leite, que vai ser misturado com água e o óleo, porque precisa ir para o fogo ficar quente, ou seja, ferver. Então, eu vou precisar de um copo desse americano de leite, um copo, mesmo copo, meio copo de óleo, se seguir essa receita, gente, não tem como errar, e meio copo de água. Mistura tudo, como eu falei, porque tudo isso aqui vai ao fogo. A colher de sal, que eu já aproveito para misturar aqui no leite junto com a água e o óleo. Rasa de sal, porque senão fica muito oleoso. Mexe para incorporar, para dissolver o sal. E agora nós vamos levar tudo isso junto ao fogo até ferver. Aqui no caso, na Turquia, não existe o polvilho azedo, né? Só tem essa marca aqui, esse tipo de polvilho, que é o polvilho doce. Então, é o que eu utilizo para fazer aqui. Porém, para quem está no Brasil, sabe que vai o polvilho azedo, né? Mas fica igual. A única diferença é essa. Aqui, o polvilho doce, e no Brasil, o polvilho azedo. Então, vou precisar, para quem está aqui na Turquia, polvilho doce, esse daqui, que até é do Metro, né? Do supermercado Metro, onde você encontra. Esse pacote aqui, ele tem exatamente 700 gramas, esse pacote. Então, dá para fazer e ainda sobra. Então, o polvilho doce. O que eu vou estar fazendo? Eu já tenho aqui, que eu utilizei para fazer da outra vez, né? Sobrou. Então, eu vou colocar, pegar um copo, vou colocar 4 copos desse e meio de polvilho. Ó. Dois. O pacote que eu abri hoje. 3. Quatro e meio. 400 gramas de queijo ralado, no caso aqui não tem o queijo requeijão, aquele que nós temos no Brasil. Então, qual queijo que você utiliza na Turquia, Cláudia? Para quem está aqui na Turquia e quer fazer, esse aqui, que é o queijo cachá, que é o mesmo mussarela no Brasil. Então, 400 gramas. Eu ralei, né? Como podem ver aqui, está ralado. Dá mais ou menos 3 copos desse de queijo ralado. Não pode colocar muito queijo, que senão fica estranho. E também não pode colocar menos, porque senão você não sente nem o gosto. Então, 400 gramas de queijo ralado, cachá ou mussarela, para quem está no Brasil, e acrescenta aquele queijo parmesão, né? Que fica uma delícia.
e 2 ovos. Então, recapitulando, o que eu preciso, Cláudia? 4 copos. Por quê? Porque antes de misturar os outros ingredientes aqui, eu vou estar hidratando essa massa. Que no caso, ela vai ser hidratada, essa farinha, justamente com aquele que está lá no fogo. Com os ingredientes líquidos. Para depois acrescentar, eu vou deixar esfriar um pouco, porque vai estar quente. Eu vou deixar esfriar um pouco, descansar. E aí eu acrescento o queijo ralado e os 2 ovos e mão na massa. E depois eu mostro para vocês como é que é modelado o pão de queijo, que não tem segredo nenhum. E é uma receita muito simples, rápido e fácil de fazer. Então, vamos lá. Tá, ali o leite já ferveu, que até derramou. Então, eu vou mostrar para vocês aqui. E aí fica bom. Eu vou estar hidratando, né? Vou colocar aqui o leite quente, os ingredientes líquidos, para hidratar essa massa. Então, vamos... E você joga por cima da massa. Você vai perceber que essa massa aqui, ela vira uma goma. Ó, tá até saindo fumacinha. Quente mesmo. Ela vira uma goma. Que é a fécula de mexer aqui. Ó. Vai embaçar. Vou mexer pra misturar aqui o leite. Essa mistura líquida com a massa. Lembrando que aqui eu já coloquei o sal. Eu prefiro colocar o sal direto no leite do que na massa, porque eu acredito que mistura melhor. Aproveitando aí que eu não fiz a chamada hoje de introdução, para você que de repente tem assistido os vídeos, mas ainda não é inscrito, eu te convido a estar se inscrevendo aqui no canal, dando essa força. Você que tem assistido os vídeos, não esquece de deixar o seu like é muito importante pro canal. Participar nos comentários o que você tá achando, né, referente ao conteúdo que você assiste. Se quiser também deixar dicas, serão bem-vindas. Eu respondo todos os comentários, que é o feedback que eu tenho dos conteúdos. E se você quiser compartilhar essa receita com alguém que você conhece, principalmente aqui da Turquia, que já experimentou alguma vez o pão de queijo no Brasil, ou vê os turcos quando estão indo para o Brasil falar tanto desse pão de queijo, e você ainda não teve essa oportunidade de ir no Brasil para experimentar, é uma ótima oportunidade de você estar fazendo aqui na Turquia essa delícia. Você que vai fazer essa receita aqui na Turquia, volte aqui nos comentários para dizer o que, que você achou, se gostou, se teve dificuldade, ou seja, dá o seu feedback, se para você foi fácil fazer essa receita aqui. Tá, aqui ó, já incorporei toda a massa. Como fica? Ó, é uma goma. Ela é totalmente diferente de farinha de trigo. Fica parecendo aqui que já... Ó. Fica exatamente assim, galera. Agora, o que eu vou estar fazendo aqui na massa? Eu vou colocar... Tem que deixar ela descansar um pouco, né? Esfriar um pouco. Acrescentar o queijo. Bom, aqui eu já vou fazer direto, mas para você que não tem o hábito de fazer e vai fazer pela primeira vez, deixa ela descansando um pouco, esfriar, né, para ficar ali numa temperatura morna. E aí você acrescenta logo em seguida o queijo ralado. Tudo isso de queijo, Cláudia, tudo isso de queijo. Como eu falei, são 3 copos
da mesma medida de queijo ralado. Então, eu coloco aqui, o queijo está frio, né, porque estava na geladeira, então ele vai ajudar a massa a esfriar um pouco mais. Aqui. E vou colocar os dois ovos. E vou agora colocar a mão literalmente. Vamos mostrar. Ó. Você vai fazer isso daqui, você vai perceber que é uma massa bem cozimenta. É uma goma mesmo. E você vai misturando tudo isso daqui. Deixa eu colocar. Gente, eu não tenho aquele suporte de celular onde eu possa estar fixando para mostrar melhor. Mas a gente usa o que tem. Tem que misturar bem. O queijo ele vai dar um pouco uma derretida, né? Porque realmente a massa tá quente. É uma receita, como eu falei, rápido, fácil, prática, não demora muito tempo, né? É fácil de você modelar os pães de queijo. E para assar também é super rápido. Você deixa o forno pré-aquecer em 180 graus. Aí vai modelando as bolinhas e vai colocando numa forma com papel manteiga. Não é untada, não. Eu sempre faço no papel manteiga, porque aí não gruda na forma. Bom, aqui, ó, é uma meleca mesmo. Deixa eu deixar aqui, ó. Fica essa massa, ela não fica nem seca, mas também não fica tão líquida, homogênea. Lembrando que esse polvilho que é vendido aqui na Turquia, vocês vão achar ele bem caro. E realmente é caro. Mas por quê? Porque não é um produto original daqui da Turquia. Não existe plantação de mandioca aqui. Então, provavelmente, ele é importado da África. Né? Porque na África também é um país tropical igual o Brasil. E tem bastante plantação de mandioca lá, de macaxeira, como alguns conhecem em outras cidades do Brasil. Então, ele... Por isso que ele fica caro. E, por enquanto, você só encontra realmente no mercado Metro. Não tem no Migros, não tem no Ayusbin, não tem no Shop. Só encontrei, por enquanto, no Metro. Bom... Aqui tá descansando um pouco. Ela é uma massa grudenta. Como vocês podem ver, eu tô usando até a colher para desgrudar aqui da mão. Bom, aqui é o papel manteiga. Eu gosto desse papel manteiga aqui porque ele já vem cortado. E é exatamente a medida da forma. Mais prático. Já coloquei ali o forno para pré-aquecer.
Gente, não tem erro se seguir a receita. Dá tudo certo. Aí a quantidade de pão de queijo vai depender do tamanho que vocês vão modelar as bolinhas. Em média aqui, quando eu faço da... em torno de 30, 28. Então, aqui a forma com papel manteiga. Vou deixar aqui e vou mostrar para vocês como que eu modelo. Ó, já deu uma esfriada. Não precisa untar a mão com óleo. Mas quem quiser também, ó. Mais ou menos essa quantia aqui. O que você vai fazer? E fica assim. Aí vai colocando na forma. Para você que tá aqui na Turquia, não tem desculpa para ficar com água na boca do pão de queijo famosíssimo no Brasil. Eu acho que do Brasil, como a gente faz com polvilho azedo, ainda é melhor. Ó, desse tamanho mais ou menos. E vai colocando. Você quer, você modela. Às vezes eu faço sair grande, pequeno. Se tá gostando do vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita esse botãozinho aí, inscreva-se. Dá essa força aqui pra amiga. E deixa nos comentários, quando você fizer a receita, como a das esfirras do Habib's, uma amiga minha do Brasil fez, só que ela não consegue postar aqui no YouTube, porque não consegue mesmo, né? Não é igual o Instagram. Daí ela me mandou pelo WhatsApp as fotos, eu compartilhei aqui na comunidade com vocês. O feedback dela que ela fez, a massa ficou muito boa. E todos gostaram e ela vai fazer mais vezes. Então, que você também faça essa receita aqui do pão de queijo e volte aqui nos comentários para me falar do seu feedback, o que que você achou. E se tiver também alguma dúvida, pode deixar aí que eu estarei respondendo. Então, eu vou modelando aqui, depois eu volto para mostrar para vocês a quantidade que deu dessa quantia de massa. E próximo passo. Bom, aqui já estão os pães de queijo modelados. Deu esta forma. E esta forma. Como eu falei, depende do tamanho que você modela as bolinhas. Então, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 bolinhas. Agora vai pro forno. Forno pré-aquecido a 180 graus. Agora, só controlar os pães. Eu vou contar aqui mais ou menos quanto tempo eles vão ficar douradinhos. E aí, eu falo pra vocês. Bom, aqui os pão de queijo já estão prontos. Demorou em torno de 30 minutos com o forno pré-aquecido a 180 graus. Então, vou mostrar como é que fica. Acabei de tirar do forno, ó. Aí, e a outra forma, lógico, tá no forno. Bom, se você gostou do conteúdo, não esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita esse momento. Participa nos comentários, faça a receita, volte aqui nos comentários para me dizer como ficou.
E se achar necessário compartilhar, eu agradeço. Vou ficando por aqui. Beijo no coração de vocês e fui. Afiê Tosun.